Vou achar. Tá gostoso o rolezinho de skate aí? Agora desce. Vem? Vem? Vamos? Vem que vem. Desce. Acho que você gostou de andar de skate na flecha. Desce. Vem, desce. Não quer descer, não? Vamos, desce, menino. Pra onde você corre? Pra sua cama, né? Agora, né? Dá um beijo aqui. Não vai dar um beijo? Tá bravo com a irmã? Tá chateado?